Oi, eu sou a Manu. Oi, eu sou a Lorena. No vídeo de hoje, a gente vai fazer, gente, uma salada de doces. Salada de doces? Sim, salada. Só que a gente não tem nenhum doce aqui em casa. Então a gente vai lá na rua comprar alguns doces, várias balas, pra fazer essa salada, né, gente? É por isso que vocês já estão arrumadas assim? Sim. E o nosso fazer salada de doce em doce. Mas olha só, eu não tô conseguindo dirigir, não. O motorista já tá pronto pra levar a gente? Vem cá, motorista. Vem, motorista, Black. Motorista. O motorista já tá pronto? Vai levar a gente, vai pagar a nossa conta. É o quê? O quê? Ele vai levar a gente e de brinde vai pagar a nossa conta. Como sempre, nossa, né? Esse Uber tá bom. Esse Uber é bom, esse aqui é esse bom. Uber. Ó, gente, esse Uber. Vocês. É o quê, mano? Aconselho esse Uber aí. Esse Uber aqui é bom. Ele, além de ser o motorista, ele ainda paga a conta. Ok, então vambora. Bora, acompanha bora, aí que a gente vai registrar. Doce. Motorista, olha só. A gente precisa correr um pouco, tá? Então. Dá uma acelerada aí. Manu já entrou. Será que essa salada vai dar certo? Não sei, tem que dar certo. Quero depende do doce que você comprar, vai comprar. Mano, 50 balas. 50 é muito. Então, 20. 49. Ué? 49. Então tá. 49,50. 49. Vai. Vambora, vambora. Chegamos no shopping hoje, nós vamos abrir o shopping. Por quê? Mostra o horário aí, pessoal, que a gente tá gravando esse vídeo. Mostra o horário, mostra o horário. 9h54, o shopping só abre 10 horas. Olha isso, até aqui o estacionamento, ó, vazio. Quando que isso acontece? Quando que isso acontece? Nunca. Nunca. Quando que isso acontece? Nunca. Nunca. Então, bora que a gente vai comprar muitas bora, balas. Gente. Mais mãe, o quê? Comprar chiclete. Muita bala. Vem cá, Manu. Chiclete? O que você acha que pode ter, Manu? Eu acho que podia dar um esmalte. Eu acho que a gente pode comprar bastante fine dentadura, beijinho. Fine dentadura, beijinho. Fine gigante. Gigante? Mas aí, como é que vai botar na salada? Na rua a gente corta. Ah, pra fazer cortadinho? Corta. Tá, beleza. É, tá bom. Vamos lá, vamos muito lá. Doce, muito doce. Muito, muito, muito. Que isso? Isso tudo animação só porque vai comprar doce? É assim que vocês chegam? Meu Deus, já caiu o negócio ali. Misericórdia. Tem que ser Manuela mesmo. Animação, animação de quem vai comprar doce? Animação da Tita. Que isso, gente? Animação das gatas, só porque vai comprar doce. Meu Deus do céu. Mãe, vou comprar muito doce. Não vai nada. Não precisa ser muito, tá? Pode ser só um. Pode ser só um pouquinho. Não, só um pouquinho. Só um pouquinho. Olha só, olha só, olha só, olha só, já sei. Quanto cada uma pode gastar? Quanto que o Uber vai mil pagar? Reais. Vem cá, Uber. Que mil reais? Quanto cada uma pode dez comprar reais. De doce pra essa salada? R$10 não compro nem uma balinha. R$10 dá pra comprar nada. Aqui é quanto então, Fernanda? R$10 só dá pra comprar três pacotinhos de bala. Não. Quanto? Ai, sei lá, R$100 pra comprar. Tem que desembolsar. Cadê a carteira, Uber? Cadê a carteira? Ferrou, não trouxe carteira, é só chave. Não trouxe carteira? Não, carteira do seu AD. O cartão tá aqui? Tá aqui? Não. Quanto? Eu quero saber quanto. R$15 cada um. R$15 não dá pra nada. Se você ganhar pela papel tesoura, é 15. Se eu ganhar, é 100. Tá. Então vai. Vai. Quem ganhar pela papel tesoura? Ganhei. Então é quanto? R$100. Ai, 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 que susto. R$100. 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 Bora. Vamos. É? Tem sim. Vai, vai. R$100. Já chegamos, cada uma já pegou sua cestinha. Então vamos começar por onde? Pelas Fini. Fini, cadê a sessão então de Fini? Cadê a sessão? Não, Manuela. Chocolate não. Você vai começar pela sessão de Fini. Porque é uma salada de doces que possa. Meu Deus, mas tem um monte de coisa aqui. Precisa de dentadura. Calma, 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 calma. Você nem pensou ainda. Primeiro você tem que dar uma olhada em tudo pra ver qual seria o melhor. É, ué. Tem polvo, tem dentadura, tem beijinho. Tem tubo. Não, olha só, vai pegando aí o que vocês acham que combina com a salada e vem me mostrando aqui. Tá. Você pegou pra levar, Lorena? Mãe, a primeira. Peguei de dentadura. Por quê? Não combina muito com a salada de doces, mas é a Manuela que é banguela e precisa de dente. Então você começou pela dentadura. Manuela, você começou por qual? Eu vou começar por esse polvo aqui que eu achei muito interessante, que é um polvo, né? Salada de doce com polvo vai ser muito legal. A sua então, salada vai começar com polvo. Com polvo. Ok, cada um escolhe mais um. Olha o meu cabelo, mãe. Que isso? Ajuda ela ali, Manuela. O negócio tem me puxado. Que isso? Eu ajudei, queria que eu ajudasse. Credo. Ok, gente. Sua próxima bala, qual vai ser? Um beijinho pra eu me inspirar.
É o que, Lorena? Um beijinho pra eu me inspirar. Beijinho pra você se inspirar em quê? Marlon, ela disse que é um beijinho pra ela se inspirar. Beijinho não, beijo não. Não, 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 cadê? Ela disse que é beijinho pra ela se inspirar. Marlon, alguma coisa vai acontecer. Não, tirou? Beijo, não. Você tirou o beijinho? Não, beijo não quero, não. Beijo tube. Não pode leva levar? Leva tube, tube. Não. Não deixou levar o beijinho. Tube, toma, tube. Qual a próxima que você vai levar, Manuela? O meu próximo doce vai ser essas minhocas aqui, que ela tá com uma cara de ser muito gostosa. Minhoca? Mas não, vai ter minhoca na salada? Eu não comi minhoca na minha vida, mãe. Aí nessa, você vai botar na salada a minhoca? Ok, então Manuela pegou mais uma, que é a minhoca. Lorena, qual a sua próxima? Gente, a minha próxima vai ser... Qual? Não sei. Eu acho que eu vou pegar a minhoca pra combinar com a Manuela. Não, ela é uma lacraia, não uma minhoca, gente. É verdade, ela é lacraia, não é minhoca. Não vai combinar. Tem lacra, é lacraia. Qual a sua próxima, gente, Lorena? Não sei, eu vou pegar essa aqui, ó. Que qual? É magrela, igual a minha mãe. É o quê, Lorena? Você vai pegar, deixa eu ver. Ô Marlon, ela disse que vai levar essa daqui porque é magrela igual a mim. Ah, é mesmo? Não, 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 não. Eu vou te bater. Não, você é magrela, não. Você é legalzinho. Eu chamo de legalzinho. Não gostei, vou embora. Eu quero essa. Vou embora, não participo mais, tchau. O que você vai pegar, Manuela? Eu vou levar, pai, no painel. Mãe, essas melancinhas aqui, porque salada de fruta não tem que ter fruta, né? Cadê? Eu nem entendi como é que é essa daí. Ah, você vai levar de melancia, porque na salada de frutas tem que ter melancia. Isso é chiclete, você sabe, né? É claro. Ok, Lorena. Não, mas pode levar. Eu gosto dessa. Leva a melancia. Tá bom. Leva. Você, Lorena, qual a próxima que você vai levar? Eu vou levar essa aqui, que é ovo de dinossauro. Quê? É, porque meu pai botou um ovo de dinossauro e virou Manuela. Você vai levar ovo de dinossauro? Caraca, e virou Manuela? Mas olha só, se ele botou um ovo de dinossauro, quem era a dinossaura? Eu não, né? Eu não. Você. Eu não. Eu tô ficando com raiva de vocês, eu vou embora. Que pena. Lorena, sua vez, qual você vai levar agora? Minha vez. Agora, gente, eu vou levar hamburguinho, porque, gente, o hambúrguer tá deixando todo mundo muito cheinho, então tem que pegar o pequenininho. Ah, você não quer mais comer hambúrguer do McDonald's, aí você vai levar um hambúrguer pequenininho. É. Ah, bom. Pra salada. Isso. Bem fit. Bem fitness. Entendi. Você, qual você vai pegar agora? Eu acho que eu vou pegar marshmallow. Uma salada de frutas precisa ter marshmallow. Marshmallow. Sua cesta tá vazia, por quê? Você não pegou nada até agora. O que aconteceu com a sua cesta? Por que você não pegou nada ainda? Lorena 1, Lorena 2, Lorena 3. Volta aqui. Volta aqui. Não arruma confusão na loja. Ai, meu Deus. Para. Qual você vai pegar agora pra sua salada, Lorena? Essa aqui, essa minhoca aqui. Ó. Essa minhoca? Minhoca. Manuela já não pegou essa minhoca, não? A dela é essa aqui, ó. A minhoca roxa, com a minhoca amarela. Ah, você quer minhoca transparente? Isso. Ok, então Lorena pegou minhoca. Mãe. Duvido você imitar uma minhoca. Peraí. Você imita melhor? Como que é? Tirou até a bolsa. Misericórdia, quem imitou a melhor minhoca? Qual você vai pegar agora, Manuela? Agora eu vou pegar essa bananinha aqui, porque salada, né? Tem que ter banana. Tem salada banana, tem que maçã. Ter banana. Já tem banana, maçã. Eu sou a única que penso melancia, na sal da velva. Entendi. Você, Lorena? Mãe, eu vou pegar. Qual você vai pegar agora? Esse meu nome, esse aqui, Aros. Não sei, como não é que sei, é isso? Gente. Mas é legal, então eu vou pegar. Esse daí você vai levar agora? Vou. Tá. Fernanda, olha só, não tá passando valor, não? Relaxa, Uber. Não, relaxa, tá relaxa, muita coisa. Relaxa. Olha só. Você só foi convidado pra pagar, você não foi convidado pra dar opinião. Lacrei, né? Você não foi convidado pra dar opinião, só pra pagar. Troca a cesta. Vou pegar mais uma. Mais... Não, embora você não pode. Embora você não pode. Pega ele, mãe, ele quer ir embora. Pega ele. Pega ele. Ele não pode ir embora, não. Pega ele. Não, você que vai pagar a conta. Volta, volta, isso. Volta, amor. Ah, amor, você tá tão lindo hoje. Tô sabendo, vai. Mentira, só pra ele pagar a conta. Qual você vai pegar agora, Lorena? Bala de babalu. Bala de babalu? Vou pegar. Ah, essas balinhas são... Uma vermelhinha. Cadê? Me mostra. Uma vermelhinha. Ah, eu acho que essa aqui deve ser melhor. Essa aqui é azedinha. Essa é azedinha? Então pega a azedinha. Gente, pegar a azedinha, frase da boca de todo mundo. Ninguém conseguir comer, só eu comer. Pode ser? Azedinha. Uma, três. Uma colorida. Uma colorida, essa aqui, gente. Uma colorida?
colorida. Pra combinar com as frutas. Pra combinar, pra ficar a salada bem colorida. Gente. E mais uma. Que acho que pode ser a rosinha. A rosa? Porque eu adoro rosa, né, gente? É, pode ser a rosinha. Rosa. Isso, olha a rosinha. Tá cheio, mãe. Meu Deus, já tem bastante coisa aí, hein? Vamos ver o que Manuela vai pegar agora. Sua vez, Manu, vai pegar qual agora? Vou pegar esse canudinho colorido. O canudinho colorido? Que bonitinho, parece um arco-íris. Tudo. Mas o quê? E também vou pegar esse aqui que é colorido, só que é uma fine colorida. Esse outro canudinho colorido? Sim. Ok. Pode pegar mais, Manu. Pega mais dois, Manu. Pode vai, pegar Manu. Mais? Pode. Tá bom, vou pegar mais marshmallow. Mais marshmallow? Pegar esse aqui também, né? Pode pegar esse, Lorena. Eu pego esse. Pode pegar esse. É que eu será que já tá bom, gente? Será que já tá bom? Não. Alguém já pegou bala de ursinho? Não, pega também. Pega também de ursinho. Vai, rápido. Vamos acabar logo com isso. De ursinho. Isso, de ursinho. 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 Amora. Alguém já pegou de amora? Então pega também de amora. Pega só uma de amora. Alguém já pegou canudinho de uva? Não, ovinho não. Isso é salgado. Alguém já pegou canudinho de uva? Não. Então pega o canudinho de uva. É ruim o canudinho de uva? Marshmallow. Já pegaram mais um marshmallow? Você pegou igual, Manu. Você pegou dois iguais. Mas agora que não tá aqui, pegar um. Aproveita. Então agora vamos pagar. Eu acho que já tá bom, né, gente? Vai, junta aqui pra mostrar pro pessoal. Eu acho que agora já dá pra fazer uma salada bem grande, né? Olha isso. Agora vamos pra casa pra gente montar a nossa salada e ver como vai ficar. Hora de pagar a conta. E olha a cara que ele fica. Eu vou lá elogiar ele mais uma vez. Você já falou pra ele como que ele tá bonito hoje? Essa camisa, deu... essa calça, passo muito essa camisa. Preta. Já deu um beijinho nele? Já deu um beijinho nele? Um abraço. Já falou que ama hoje? Já. Muito bem. Gente, é pra ele não reclamar na hora de pagar a conta. Já chegamos em casa, agora eu vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou pra fazer nossa salada de doces. Ó, gente, vou começar mostrando. Um que eu tô muito curiosa pra comer, que eu comi faz muito tempo que eu não como esse, que é, cadê? Aí, tá vendo, gente? Perdi. Eu quero comer, gente, esse polvo aqui. E eu esse será? Negócio aqui estranho. Que será, gente, que tem gosto de polvo mesmo. Não é um polvo que fica no fundo do mar. Ai. O que mais que tem aí? Vai? O pessoal quer tem ver, eu também quero ver. Filhotinho de Lorena. Que dinossauro é você? De Cruz Credo. Minhocas. Na verdade, lacraias, igual a Manuela. Eu não lacro, eu humilho. Esse fim aqui de amora. Mais minhocas. Beijinho. Tem tubis. Esse aqui também que é tubis. O que é isso? Tem urso, que vai pra calorão. Para! Ó. Alvo... Não sei o nome disso, mas é marshmallow. Tem melancia, gente. Melancia acho que é chiclete, não é? Ou não? É, chiclete? É. Ai, eu amo. Babalu. Não é babalu, é bala? Ah, esse negócio aqui. Não. Tudo descolorido. Mais beijinho. Um A. Tem amo. Um pra gente poder montar. Mais bala colorida. Banana. Dentadura. Tem salada, tem que ser salada. Dentadura pra mangar o tabanguela. Pra finalizar. E mais uma bala. Mais uma bala. E agora eu vou colocar tudo. Será que vai encher tudo? Ué, é assim que é a salada de vocês? É, ué. Sim. Não, tô brincando, já tiraram. Nossa, que feio. Achei que fosse fora da embalagem, né? Vamos tirar dessa embalagem. Pega aí a tesourinha pra poder cortar e começar a fazer isso. Deixa eu cortar pelo polvo, que eu tava curiosa. Vai começar por qual? Pelo polvo? Pelo polvo, vamos abrir. Deixa eu cortar. Vamos cortar. Vamos cortar aqui. Pronto, gente. Vamos começar pelo polvo. Olha, gente, que bonitinho. Ah, caramba, gente. O polvo é muito grande. Tá peituda por quê? Que peituda, garota. Tá barriguda, na verdade, né? Que coisa absurda. Você tá pegando o negócio, Lorena? É pra fazer a salada. Para. Eu, hein? Cadê? Como é que é esse polvo? Deixa eu ver. Olha, gente, que legalzinho. Gente, que polvo engraçado. Prova, prova uns tentáculos dele. Assim vocês vão comer a salada toda antes de acabar. É bom ou é ruim? É ruim? Vai ficar aqui. Também. Bota aqui. Manuela! Caraca, ela enfiou ele todo na boca. Não vai dar certo fazer essa salada com a Manuela, não. Agora, vamos abrir esse negócio aqui. Aros, vai. Ih, tô achando que essa vasilha não vai encher, não, hein? Manuela, para de comer. Para de comer, Manuela. Ih, tem quase nada ainda. Ih, gente, ferrou. E agora? Olha o que tá estranho. Será que tá
Pode ter um anel. Um anel de compromisso? Uma aliança? Não quero, olha a cara que ela faz. Hambúrguer. Hambúrguer, esse é hambúrguer? Hambúrguer, vai. Gente. Tem vários doces aqui. Nossa, demorando muito, minha filha. Tem que ser mais rápida. Vamos colocar hambúrguer na nossa salada. Manuela! Não pode cair no chão, Manuela. Hambúrguer. Mais o quê? Mais o quê? Tá ficando cheio lá. Não tá. Minhoca. Como é que tá ficando? Olha como tá ficando, mas tá bem colorido. Eu acho que essa minhoca aqui vai ter que ser de minhoca de verdade. Não acho que ficou, não. Cadê a minhoca? Abre aí. Coloca a minhoca na salada. Como é que é a minhoca? Bota uma aqui na mão pra eu ver. Ai, parece uma minhoca de verdade. Tem cara, a minhoca? Vamos colocar ursinho na nossa salada. Ursinho? Tem ursinho? Tem ursinho. Ursinho, Manuela. Tá querendo ursão, é Manuela? Que isso, garota? É maluca. Eu, hein? Espalha os ursinhos. Para de comer. Grudado, irmão gêmeo. Tem ursinho gêmeo. Eles são best friends. Best friends forever. Metade do meu coração. Para de comer, garota. Mas o que tem aqui dentro agora? As sacolas daqui estão vazias. Amora. Amora. Vou contar pro seu pai que você namora, hein, Lorena? Não conta. Vou contar, hein, Lorena. Então você namora? Marlon! Ih, rapaz. Não. Calma aí. Não, pai. Nada não. Pai, ela não para de comer, gente. Para de comer, Manuela. Vou colocar dinossauros agora. Dinossauro? Gente. É ovo de dinossauro? É. É da família de Manuela. Então é da sua família e da minha, né? Mas ele é adotada. Ah, bom. Ah, tá. Ai, não tá aí, não tá você. Ovos de dinossauro. Tem certeza, não é pra ter certeza que aqui dentro tem Lorena. Ela já tá de blusa verde. Vamos. Qual o próximo? O próximo, gente, é beijinhos. De novo, cara! Ela não quer dar um beijo, gente. Mas, ó, esse aqui é a minha bala preferida. Ó, tá enchendo, agora tá começando a encher. Tá começando a encher. Vamos botar uma tubes agora? Pega lá uma colher pra mexer, Manu, pra misturar. Pega uma colher. Enquanto isso eu vou colocando, gente. Tá, vai colocando. Vou colocar essa tubes agora, que eles são diferentes, ó. Não dá pra deixar um negócio todo gigantão assim, ó. Esse é comprido. Ai, não deixa assim ou a gente corta? Hã? Deixa assim ou corta? Ai, não sei. Deixa esses por último. É, deixa eu devolver. Deixa esses tubos por último. Vamos mexer nessa salada. Mexe, é salada. Tirei assim. Aí você não sabe mexer, não. Você não é culinária, é profissional igual eu. Parece que tá ficando gostosa, hein? Não, Manuela, não é pra você comer. Tá bom. Vai, ainda tem muita coisa aqui tem pra colocar. Ainda. Coloca. Eu vou colocar agora. Manuela. Deixa eu cortar. Vai, bota. Pelo egoísmo daquele jeito, eu cortar. Deixa eu cortar. Para, Lorena! Vai estragar a minha salada. Quando você vai misturando. Que é isso? É bala de babalu? É bala de babalu. Olha, é formato de patinha. Ah, é bonitinha. Sem a mão. O que entra agora? Vamos colocar minhoca. Mais minhoca? Minhoca azeda? Azeda. Azeda igual o coração de Manuela. Seu coração é azedo, Manuela? Meu coração é azedo. Gente, mas isso tá ficando bonito, hein? Olha só. Hora da melancia. Vai dar um verdinho especial aí. Vai dar melancia, Manu? Eita! Gente, tá enchendo. O que eu coloco agora? Colocar dentadura. Dentadura? Vamos mexer nossa salada. Porque, gente, Manuela tá precisando, ela tá muito banguela. Né? Os dentes dela já caiu tudo, tá toda banguela agora, toda feia, capenga. Mas vamos colocar o que precisa de uma dentadura. Sem dente. Calma, criança. Foco na salada. Nossa, essa salada tá bonita, hein? Que isso? Tá uma cara de perfeita. E a banana? Vocês não botaram a banana? Banana, nossa salada precisa de uma bananinha. Cadê a banana? Salada de frutas. Tem que ter uma banana. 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 De manhã e de tardinha. Na salada, de frutinha. Ó, tá ficando bonito, hein? Lacramos. E agora? Marshmallow.
Não, esse marshmallow por último, porque ele é muito grande. Último, então... Beijos! Beijos! Faltou os beijos. Ah, não, já dei um beijo, né? Agora precisa de outro beijo. É, mais beijo. Mais beijo. Ó, mais beijinhos. Gente. Essa gente inventa cada coisa. Ó, misturar os beijinhos. Que lacre que tá ficando. Para. Mais beijinho. Aí agora... Tá, eu acho que já tá na hora. Mexe a salada, mexe a salada. Vai avisar aí que eu tô mexendo, gente. Mexe. Manu. Vou colocar mais polvo. Mais polvo? Tem polvo ainda? Tem mais polvo. Ainda tem um pacote de polvo. Gente, tá ficando linda. Um pacote de polvo ainda. Vamos colocar agora essa bala aqui azedinha. Bala azeda. Olha! Voou, bala lote. Vai, Manu, joga a bala aí. Gente, tá ficando muito boa essa Meu salada. Deus, mais bala. Vamos e agora? Mais bala. Mais bala? Mais bala colorida. Gente, olha como tá ficando essa salada. Que perfeita. Nossa. Que perfeição. E essa é colorida de limão. Gente, tem muita coisa aí nessa salada. Não tô aguentando. Isso aqui tá virando muito. Vamos colocar agora? Agora? Tá faltando esses aqui. Falta esses três. Tem tubos abertos aqui. Vamos cortar eles. Corta esses tubos aí então, com a tesourinha. Aqui, ali. Faz assim, ó. Pode ser menos. Menos assim. Um, dois, três. Pronto, assim. Cortar aqui. Ó, cortar dois juntos logo, fica mais fácil. Deixa eu cortar. Deixa eu cortar. Deixa o Manu cortar um também. Vai, Mariana, coloca aqui pra mim cortar. Ó. Aqui. Gente, tá ficando muito boa essa salada. E aqui também. Tá bom já. Pronto. Olha! Vamos colocar agora? Meu Deus! Marshmallow! Marshmallow pra finalizar a salada. Tá. Pronto. Caiu o plástico. Marshmallows. E agora vamos mexer, né, gente? Mexe com as mãos chiquititas. Mexe com os pés chiquititas. Bora, Mariana, mexe aqui. Caraca, com a mão não, que você foi no banheiro e não lavou a mão. Que nojo! Ah, eu esqueci, falei sem querer. Que pena. Caraca, ficou perfeita. Perfeita. E agora, a melhor hora que eu não contei pra vocês. Chegou o momento que a gente mais aguardava. Olha que comer! Que isso? Que isso? Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Gente, pelo amor de Deus, assim não. No desafio de hoje, quem fizer a melhor 100 camadas, vence. A cada rodada, nós vamos tirar alguma coisa da sorte pra empilhar. Mas, e se eu conseguir fazer 100 camadas? Aí vence quem fizer o maior número de camadas. E se mais uma pessoa conseguir fazer? Aí vence o que vocês escolherem. A primeira rodada do que a gente vai ter que empilhar vai ser... Vamos ver o que será... Abre. Bala... Vocês terão 20 minutos para ir na rua e comprar bala. Que comece. Bora. Vai. A minha estratégia é o seguinte, gente. Eu vou pegar, eu acho que o maior pacote de todos pra eu conseguir empilhando. E a minha estratégia também é pegar o mais firme. Quando será que eu preciso pra ganhar essa competição? Eu acho que vou pegar, gente, marshmallow. Pegar uns 3 sacos de marshmallow. Porque eu acho que o marshmallow, sabe, ele é bem durinho. Então eu acho que tem vários no pacote. Então eu acho que eu que vou ganhar essa competição. Eu vou procurar o doce, a fina que eu vou pegar, gente. Eu tenho certeza que vai ser eu que vou ganhar. Porque eu pensei em pegar a dentadura. Por quê? Porque eu vou empilhando os dentinhos e tem bastante coisa no pacote. É, ou eu pego outra coisa, gente. Ou eu pego uma... esse aqui. Ou eu pego esse, ou eu pego dentadura. Vamos pegar a dentadura, gente. Acho que vai ser melhor. Pegar 3 pacotes, gente. Olha, super certo. Achei a seção de bala fina. Tem muitas balas finas aqui, gente. Olha só a quantidade de balas finas que tem aqui. E qual será que eu vou escolher? Qual será, gente? Não sei. Tem aqui essa aqui, beijinho. E o que será que eles vão escolher? Eu acho que a minha vai ser a melhor. Uma hora depois... Estão preparados? Sim. Então, o primeiro desafio é empilhar bala fine. Valendo. Empilhar os meus beijinhos. Ai, gente, vai dar super certo.
Meu Deus do céu. Tá capotando. Olha tudo. Que ele vão fez. Abrindo as embalagens por enquanto. Já tá tudo aberto e eu vou ganhar esse desafio. Eu que vou ganhar esse desafio, pai. Vários beijinhos, vários. Minha estratégia é fazer o máximo, mais de 100 camadas. E aqui, eu botar o beijinho um de frente para o outro. Sim. E vai subindo. Assim, dando certo, um agarradinho no outro. Pra chegar às 100 camadas. Eu vou ganhar isso, gente, ó. Tá dando tudo certinho aqui. Não, Bárbara, tá dando tudo errado. Tem que ser camadas, mas tem que fazer mas aqui 100... é camada, vou fazer, vai ficar desse tamanho. Tô sabendo, vai. Olha, tá dando certo. Eu fiz uma base maior e agora a base da torre, a parte de cima da torre, ela vai diminuindo. Olha só, Fernando, tá dando certo. Olha. Não vai dar, não. Agora eu vou pegar aqui assim. E tá dando muito certo. Olha, olha, não ri não, tá dando muito certo. Aqui. Você vai ter que pensar numa nova estratégia, mano. Já acabei com um saquinho de beijinho. Já acabei com um saquinho, deu só quantas camadas. Tá dando super certo. Tá acabadão. Gente, a minha torre tá um pouquinho difícil, mas ela vai chegar até as 100 camadas. Olha só, gente, a gente tem que trabalhar muito bem a base, porque é a base que vai sustentar tudo, gente. Primeiro é a base. É a base, o segundo saquinho. Olha, gente, parece que ele tá... Tá sim, não, vai dar certo, tá sim. Parece que não vai dar certo, mas vai dar certo. Olha só, a base é bem, a base é larga. E agora a gente começa a subir, gente, tá tomando forma, gente. Eu vou conseguir chegar assim, tá mais. Olha só, gente, tá tomando forma. Olha. Não tá. Gente, já foi o segundo saquinho, agora é o terceiro saquinho, gente. Olha, eu vou construindo devagarinho e vai dar certo, gente. Tosse por mim, vai dar certo. Não. Gente, estão torcendo por mim? Vai dar super certo, gente, olha só. Olha, gente, tá crescendo, não para de crescer. Olha. E agora, mais um pouquinho. Calma. Eles estão aqui atrapalhando, gente, não atrapalha não. Vai dar certo. Olha. A torre tá desmoronando. A torre tá desmoronando nada, eu tô acertando. Não tá desmoronando, tô acertando a torre. Tem três nada, gente, até as 100 camadas. E eu acho que é isso. Certeza que eu vou ganhar, porque a minha estratégia tá maravilhosa. Eu vou começar botando assim, ó. Eu vou pegar um assim, e vou colocando, gente, eles juntinhos assim, ó. Tipo uma boquinha, tá vendo? Só que eu vou pegar um palitinho e vou botar assim, gente, olha só. Pega palitinho, aí eu vou botando assim, ó. Vou juntando um em cima do outro, até ficar bem alto, assim, gente, ó. Aí a gente vai botar o palito. O palito quebrou, não deu certo. Eu acho que eu vou começar, como a do meu pai não tá dando muito certo, tenho certeza que eu vou ganhar. Eu acho que eu vou começar fazendo assim, e aí eu vou ir fazendo assim. Vai dar muito certo. Gente, olha isso aqui. Essa base tá muito boa, e agora eu só vou continuando. Gente, eu vou ganhar esse desafio. A minha base tá muito boa. Olha isso aqui, muito boa. Quantas camadas tem aí? Vambora? Eu acho que eu vou fazer assim. O tempo tá acabando. Eu acho que agora eu vou fazer assim, então. Vou fazer assim. Também não, você vai ter que pensar numa nova estratégia. E agora, mãe? Eu acho que vou continuar tentando fazer assim. Ao invés de fazer daquele jeito, eu vou fazer assim, gente. Eu vou botar vários assim. Aí eu vou fazendo assim, uma torrezinha. Pra ficar muito alto e eu ganhar de todo mundo, gente, ó. Olha só. Ai, vou ganhar, gente, olha isso. Vou ficar muito alto. Ó, pegar várias finas aqui e vou colocar uma em cima da outra e vai formar uma torre enorme. E a minha estratégia tá melhor que a de todo mundo, gente. Olha, aí bota mais assim, bota mais uns aqui do ladinho. Aí a gente vai subindo. Olha essa torre, como é que tá ficando, gente? Tá perfeita. A estratégia tá dando muito certo. Até porque eu que tô ganhando. Olha a minha, olha o tamanho da minha, Fernanda. Olha o tamanho da minha torre. Aqui deve ter mais uns 89 camadas. Aham. 89 camadas. Sei. Olha, eu tô. A minha tá maior de todo mundo, gente. Olha isso. A minha que tá melhor que todo mundo. Eu vou começar a contar o tempo. A partir de agora, vocês têm 30 segundos pra terminar as camadas. 30 segundos? 30 segundos. Ai, eu tô enfiando, tá tentando. Meu Deus, mãe, não tá dando certo agora. Ai, tá caindo. Não, vai dar errado. A minha camada vai ser a vencedora. Será que a sua camada vai ser a vencedora, Mar? Porque a minha torre é muito maior que vocês. Eu acho que eu já estou vendo a próxima vencedora aqui, porque ela teve uma técnica, uma estratégia que parece que ela vai arrasar nas camadas dela.
Não sei se vocês vão conseguir superar a ideia que essa pessoa teve. Olha, estão todos concentrados. E o tempo? Faltam 15 segundos nesse momento. Vamos ao resultado final. Todos já terminaram as suas camadas. E agora a gente vai descobrir quem venceu essa parte do desafio. Ó, Lorena, a minha tem quantas 18 camadas? Mas eram 100 camadas. Mas foi que deu. Lorena fez 18 camadas. Agora vamos para o de Marlon. Marlon, quantas camadas deu? O meu tem 25 camadas. 25 camadas Marlon conseguiu. Será ele o vencedor? Com ele certeza. Já ganhou de Lorena, porque o de Lorena deu 18. Vencedor! Porém, agora, no meio deles, nós temos um prédio. Um prédio de 32 camadas! Então, a Manuela foi a grande vencedora dessa rodada da competição. 32 camadas. Na segunda rodada, que nós vamos ter que empilhar vai ser... O que, Lorena? 28! Biscoito? Vocês terão mais 20 minutos pra sair pra comprar. Valendo! Gente, agora tá na hora de escolher o meu biscoito e pra ganhar. Eu não sei qual biscoito que eu vou escolher, mas eu vou começar por essa seção aqui, gente. Aqui tem muito biscoito, então eu acho que por aqui vai sair alguma coisa. Não, aqui não. Aqui tem um biscoito ruim de empilhar. Então acho que eu vou pra cá, gente. Esse biscoito aqui eu acho que é perfeito pra eu conseguir empilhar. Olha o biscoito. Esse aqui. Ele vem vários de um pacote só. Gente, já tô decidida. Vai ser esse aqui. Porque, sabe, olha o formato dele. É perfeito pra empilhar. E aqui tem muito biscoito. Então, com certeza eu vou ganhar esse desafio. E com certeza eu vou ganhar de todo mundo. Lorena, rápido. Nosso tempo tá acabando. Escolha logo o seu biscoito, Lorena. Vai logo. O tempo tá acabando. Um biscoito muito bom. Vem cá. Escolha aí, Lorena. Com certeza você vai escolher um biscoito muito bom do meu pai. Recheado. Quem recheado? Recheio. Vou montar um negócio bem grandão, Manu. Ai, foi super certo. Olha só. Vou ganhar de todo mundo. Ai, Deus, também. Agora essa ideia dela tá muito boa. Será que eu vou vencer? Meu Deus, gente. Qual biscoito será que meu pai vai começar pegando? Viemos aqui nessa loja mais uma vez. Qual biscoito que eu escolho? Eu vou escolher o melhor biscoito que eu vou ganhar. O melhor? Até parece que vai escolher o melhor. Com certeza vai escolher um biscoito, gente, muito ruim. Tem muito biscoito aqui, muita coisa. É difícil de escolher. Olha só, vai meu Deus, gente. Ai, só tem biscoito que tá difícil pra empilhar. Parece ser horrível. Vai, pai, escolhe um biscoito aí. Calma, já sei. Esse Mirabel. Aqui, Mirabel de morango. Mirabel de morango. Vou levar 3 de morango. Com certeza eu que vou ganhar. Então eu vou escolher os melhores biscoitos. Porque eu vou ganhar, gente. Torce por mim que eu vou ganhar. Gente, pelo visto, eu vou ganhar esse desafio. Meu pai pegou um biscoito muito ruim. Nessa fase da competição, vence o desafio quem fizer a maior torre de biscoito. Eu vou ganhar, né? Qual biscoito você escolheu? Eu escolhi esse aqui que é recheado, olha só. Como é que ele é, gente? Qual biscoito você escolheu? Eu escolhi esse aqui que dá pra fazer uma base muito boa. E aqui já foram várias camadas. E eu escolhi esse aqui porque eu tenho uma melhor estratégia. Então bora ver quem vai conseguir montar a maior torre de biscoito. A minha estratégia é abrir os biscoitos assim, tirar o recheio e montar uma camada enorme, gente. Olha só, vai ficar gigante o tamanho disso. Aqui já tem 3 camadas. Eu acho que isso não vai cair de jeito nenhum, gente. E se você colocar um biscoito em cima do outro, será que não dá mais? Não sei, acho que pode cair. Vai cair mais rápido, né? Vai. Não, acho melhor continuar com a sua estratégia mesmo. Sim. A minha estratégia é pra ganhar. Aqui, gente, já tem 9 camadas. Então eu vou pegando mais coisa, cadê? Então eu vou pegando mais pacotes. A minha estratégia é colocando um em cima do outro. E assim tá bem firme, parece que vai chegar até os 100 sem cair. E agora eu só vou abrindo e colocando. 9. Calma aí, deixa eu pegar o biscoitinho. 9. 10. 11. 12. E assim vai. A estratégia é pegar o Eiffel e casando de 2 em 2. Por quê? Eu estudei, fiquei estudando no YouTube e vi um vídeo de Lego. Eu vou fazer a mesma estratégia do Lego, montando devagarinho. E um na base, assim, ó. Um do lado do outro. Então eu acho que vai dar muito certo. E eu vou pegando mais o Eiffel e vou botando assim, ó. Igual um Legozinho. E vai subir do tamanho de uma torre. Gente, esse vai dar mais de 100 camadas. Porque é só montar. A gente vem montando aqui, 2 aqui e 2 aqui. Opa, mas tá ficando meio torto, hein? Eu acho que vai cair. Não vai cair nada.
Esse tá ficando direitinho. Olha, gente, eu tô estudando aqui esse Lego aqui. Olha como tá perfeito, gente, o meu. Não tá perfeitinho? Olha. Será que você vai ser o grande vencedor dessa competição? E tá retinho, gente, ó. Mais biscoito, mais. Gente, ó, depois eu vou comer esse biscoito todo, tá? Que eu tô com muita fome. Então, olha, gente, como que tá a torre perfeitinha. Olha como que tá perfeito, gente. Olha como que o meu Lego, é igual o Legozinho. Tem olha. Alguma estratégia aí que eu acho que não está dando muito certo. Você claro não consegue tá enxergar... Dando. Não. Olha só, direitinho. Olha como tá ficando. Eu acho que Marlon vai ser o grande vencedor dessa competição. Vocês não, se preparem. Ai, meu Deus! Vai ter que ser tudo de novo. Que pena. Resultado final das camadas de Marlon. E olha como ficou gigante. Gigante. E eu ganhei. Depende. Vai depender de quantas camadas você fez. Quantas camadas você fez? Eu fiz, gente, 38 camadas. Meu Deus, 38 camadas. Olha o tamanho Marlon da torre. Conseguiu. Olha o tamanho. Ficou bem grande mesmo. E ficou muito bonito. Vamos agora para o de Manuela, que também ficou uma torre bem grande. Manuela, quantas camadas você fez? 31 camadas. Quem será o grande vencedor? E agora nós vamos ver as camadas de Lorena, que virou mega biscoito com vários recheios. Eu fiz 21 camadas. Então, nesse caso, quem foi o grande vencedor dessa rodada? Eu ganhei. A camada dele foi a campeã dessa competição. Guarda, eu vou comer tudo depois. Última rodada, o que será que nós vamos ter que empilhar agora? Você escolhe? Sim. Nessa rodada, vocês três poderão escolher o que quiser pra empilhar. Esse vai ser o desafio final. Eu já tenho uma ideia. Deixa eu ver. Já sei que eu vou escolher. Você já sabe, Marlon? Eu já sei que eu vou escolher. E é uma ideia muito louca, hein? É uma ideia louca? É, muito louca. Você já tem ideia da sua, Manuela? Já tenho uma ideia. E você, Lorena? Já tenho ideia também. Mãos à obra, valendo! Me espera que eu vou também! Agora chegou a hora do desafio final. Manuela, você já sabe o que você vai pegar? Mãe, eu já sei o que eu vou pegar. O que você vai pegar, Manuela? O que será que ela vai escolher pra empilhar? Que é isso? O que ela tá pegando? Biscoito de novo? Não pode. Amaciante. Essas batatas aqui, pra poder empilhar, elas têm o formato perfeito. Você acha que vai dar certo empilhar essas batatas? Vou escolher essa aqui de churrasco. Essa batata pra empilhar vai dar certo? E essa aqui vermelhinha. Então esse vai ser o seu desafio final. Sim, ok, bora ver agora qual. Pra ganhar. Qual vai ser o desafio final de Lorena? Já sabe o que você vai escolher, acho Lorena? Sim. O que, que você vai escolher? Pins, que é bem quadradinho e vai dar super certo. Então vou pegar de várias cores. Vai ficar mais bonito, né, gente? É, vocês escolherem o meu, né? Então, você acha que vai dar certo empilhar bis? Sim, pegar o de ouro, o branco e vai seguir. Ai, meu Deus. E o seu pai? Por onde anda o seu pai? Acho que ele tá perdido. É esse que você veio cumprir essa parte do desafio, Marlon. O que você vai comprar? É um lugar diferente. Você Lorena, confia. O que seu pai vai comprar? Até porque quem vai ganhar o desafio sou eu. Meu Deus do céu. Olha onde ele trouxe a gente no McDonald's. Você vai fazer 100 camadas totalmente de quê? Totalmente diferente do deles. O meu vai ser 100 camadas de hambúrguer. Meu Deus, ele enlouqueceu! 100 camadas de hambúrguer. Essa é só uma parte do plano, porque os outros, né, estão preparando. Olha só, então você pega seu plano, bota na sacola, porque o desafio é na nossa casa. Não, eu vou vencer o desafio. Bota isso tudo em casa. Marlon deu a louca, Lorena já quer comer. Bota isso, porque a gente vai terminar em casa, lá que ele vai fazer as camadas. Última rodada da competição, e agora é o grande desafio. Eu vou ganhar. Não, quem vai ganhar sou eu. Não, vai ser eu. Vocês precisam me dizer o que cada um de vocês escolheu para essa competição. Ó, eu escolhi bis, que é quadradinho, fazer uma torre gigante e vou ganhar esse desafio. Eu escolhi essa batata aqui, gente, que dentro da embalagem mesmo, ela já vem toda moldadinha. Aí eu vou colocando, vai dar super certo. E eu escolhi hambúrguer. Eu vou fazer torre de hambúrguer e vou ganhar. Olha, gente. Torre de hambúrguer, muito melhor que o deles. Olha, gente, acompanha. Eu vou muito ganhar. Legal. Então, se liguem no legal. Tempo, valendo. Vamos lá. Gente, eu vou fazer em vários. O meu tá dando certo já. Olha, mais um hambúrguer. Olha como tá ficando bonito, gente. O meu hambúrguer. Olha, Fernanda, mais um hambúrguer. Olha o tamanho, olha. Que legal, gente. Olha, conta de boca aberta. Olha, gente, mais um hambúrguer, gente. Olha. Não, pai, não. Não, sim. Oi!
Olha, gente, ó. Meu Deus, e agora? Será que eu vou perder ou será que eu vou ganhar? Olha, olha a torre que eu vou fazer. Vou sem. Não, não vai sabotar. Não vai sabotar. É só eu equilibrar direitinho a minha torre de hambúrguer. Não, não sabota, não vai. Por enquanto aí só tem 6 hambúrgueres e não tá mas ficando em pé. Vai ter 100. Eu vou mexer aqui na base aqui, vai ter 100 hambúrgueres. Tira a mão pra gente ver se ele vai ficar em pé. Tira a mão, tira a mão, tira a mão, tira a mão. Só tem 6. Bora ver qual é a técnica de Manuela. Agora eu vou puxar aqui pra ficar tudo em pé. Aqui. Que isso? Que técnica foi essa? Tenta montar a sua base. Porque por enquanto não tá dando certo. Mas quem vai ganhar vai ser... Vou fazer assim, gente, ó. Vou botar um em cima do outro assim. E aí vou colocando só assim, gente. Olha só, nem tá se mexendo... Nem tá acontecendo nada, então vai ficar aqui pra sempre. Vai ficar uma torre gigante, que eu tenho muito bicho pra colocar aqui ainda, gente. Olha só, vários chocolates. E eu já sei que eu vou ganhar, porque eu mudei a minha estratégia. Agora eu dividi minha torre e ela vai ser assim, uma base com 4 embaixo. E eu consigo subir e fazer 100 camadas. Olha só como tá dando certo. Ah, vocês acharam que eu não ia ganhar, mas eu mudei a estratégia. Ah! E agora, gente, ó, como que tá dando certo. Deixa eu pegar mais hambúrguer, que tem bastante. Eu tenho bastante hambúrguer aqui, tá? E eu comprei aqueles 20 e comprei mais 100 hambúrguer. Caracas. E você não sabe? Manuela tá ali concentrada. 9, 10, 11, 12, 13, 14... Caraca. Mais 14. Aí já tem 14 camadas? Já tem 14 camadas. E não está caindo. Vai dar até o 100, isso aqui. 14, como está ficando a de Lorena? 15. Ela é enorme, tá enorme. A sua também está crescendo. Mas nem sempre o tamanho é o vencedor. Vale quem fizer mais camadas. E olha a minha. E Marlon continua aqui na competição empolgado. E eu tenho mais 50 hambúrgueres. Meu Deus do céu, será que ele vai conseguir empilhar os 100 hambúrgueres? Vou conseguir. Será que Manuela vai conseguir? 24, 25. Lorena, o seu já tá em quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14? Ela tá em 25. 27. O de Marlon a gente não sabe, ele só tá concentrado ali e cada vez botar mais hambúrgueres nas camadas dele. 29. Manuela já tá no 29. 30. Ai, não é possível, é mentira dela. Tem que, não pode cair, não pode apoiar com as mãos. Vamos, e o de Marlon tá caindo. Tô sentindo que tem alguma coisa dando errada ali na estratégia de Marlon. Marlon tá ficando nervoso. Olha a cara dele de concentração. Vai dar certo aqui. Vai dar errado. Mãe, ele não pode ganhar. Olha a estratégia dele, tá muito boa. Eu já ganhei, olha só. Mas não tá ficando em pé. Tá ficando sim, que eu tô acertando aqui. A partir de agora, vocês têm 30 segundos. Calma, 30 segundos. Vai! O de Lorena está bem alto também. Eu tô ganhando. Dá tempo ainda de voltar à torre. E o de Marlon cada vez está ficando maior. 40. A sua já tem 40. 41. Meu Deus, todos nesse momento concentrados nas suas camadas. Marlon tá tentando fazer a camada dele ficar a mais alta de todas. Olha a concentração dele, mas parece que ele não está conseguindo. Porque quando ele tira a mão, o negócio cai. Cai nada, olha, tá certinho. Ih, meu Deus, agora vai ser difícil da gente descobrir. 46. 15 segundos para terminar. Ah, meu Deus. 15. 14. 13. Eu vou ganhar. 12. 11. 9. 10. 50. 9. Eu vou ganhar. 8. 51, 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Tempo finalizado. Calma. Lorena, quem vai escolher é o pessoal de casa. Por que você deveria ganhar? Eu ganhei porque o meu tá mais bonito. Olha só que lindo, várias cores. Por que você deveria ganhar, Manuela? O meu também tá muito bonito. E também o meu tem mais de 30 camadas. Rapaz! Por que você deveria ganhar, Mar? Porque o meu tá maior e tá muito mais gostoso. É. Então, gente, escolhe aí. Não, meu Deus! A decisão está na mão de vocês. Quem vocês acham que deve levar esse desafio nessa rodada?
Lorena com as camadas de bis, Manuela com as camadas de batata ou Marlon com as camadas de hambúrguer. Vocês escolhem o grande vencedor. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou e quer mais vídeos assim, desafio, já deixa o like e já se inscreve no canal. Beijo, tchau, gente! Até o próximo vídeo!